E aí, gente, valeu, tava pisando na barra do vestido. Ei, eu tava ali, botei até a touca no meu cabelo, porque eu só vou hidratar daqui a pouco. Mas primeiro eu fui ali, fui pegar uns ingredientes pra modo de eu fazer uma hidratação, uns creme legal pro meu cabelo, entendeu? Já peguei tudo ali, já tá tudo aqui. Nem vou mostrar agora, só vou mostrar depois que eu fizer hidratar o cabelo. Ó, peguei o quê? Limão siciliano, entendeu? Peguei, sabe pra quê? Agora não sei se vocês vão sabendo dessa, mas o limão siciliano ajuda, ó, na limpeza capilar do cabelo e deixa o cabelo mais brilhoso também. Aí peguei o quê? O alecrim. Peguei o alecrim ali também, que vai servir pra quê? Pra ajudar a crescer mais, pra ficar mais forte o cabelo. E também ajuda pra nós não tá só coçando o cabelo, irritando também. Aí peguei mais coisa, mas ainda que ainda tem mais. Jazinho. Deixa eu ver. Peguei um aqui também, ó, cravinho, que ajuda, ó. Tem uma cimentinha aqui, é cravinho. Aí ajuda quando o cabelo ele tá fraco, aí ajuda também a ficar forte o cabelo também. Aí peguei o outro aqui, ó. Aí deixa o cabelo brilhoso também. O outro que eu peguei aqui foi o quê? Foi a lavanda. Peguei a lavanda aqui também. Vocês sabiam que também presta pro cabelo? Eu vou misturar tudo, vou fazer o creme. A lavanda, ela ajuda no equilíbrio do... Não tem oleosidade que tem no cabelo? Aí a lavanda já ajuda nesse equilíbrio todo, entendeu? Aí eu vou jogar ali no pilão, nós vamos bater ele todo e já vamos sair no creme e hidratar o cabelo. Vamos comigo? Então bora lá. Cheguei agora, gente, e eu vou fazer agora um passe de mágica, porque eu vou ter que botar isso aqui tudo no pilão e vai nascer o quê? Um produto maravilhoso que vai deixar o cabelo impecável. E eu vou mostrar aqui pra vocês, não é só moagem minha não, porque vocês sabem que quando eu descubro uma coisa, eu venho correndo contar pra vocês. Porque eu não sou baú pra guardar segredo não, que eu sei de uma coisa boa, eu quero passar pros outros também, que é só deixar só pra mim e aí não vai servir não. Pois é, agora eu já tô aqui com minha asa de fada, que eu vou realizar esta mágica agora, minha vara, entendeu? Vou jogar aqui no pilão, um, dois, três e pá! Nasci, assim nasceu. Nasceu já com vidro e tudo, ó. Mas ainda, assim nasceu a linha de produtos Hidrabel. Agora vocês vão descobrir meu segredo, né? Porque que eu tenho esse cabelão cacheado, hidratado. É isso aqui. Tá dando pra ver o nome aí, ó? Tudo com produtos naturais, viu? Esses produtos que eu mostrei pra vocês, que eu tava pegando tudinho, tudo tem a composição dentro dessa linha de creme aqui. Tomei, que eu tenho certeza que assim como eu, vocês também vai, ó, arrasar com essa linha aqui. Não é, não é puxando saco, não é, porque eu, quando eu uso, que eu gosto, eu venho aqui e pá, é isso aqui. Eu lembro que vocês estavam me procurando. Ai, mostra o segredo teu. Como é que tem um cabelão assim? Tá, pá! Cheguei, me destaquei das outras. Aqui, a linha Hidrabel, viu? Com uns óleos naturais da Amazônia, que legal, ó. E aí, vamos hidratar o cabelo e voltar com o resultado? Então, aguarde aí que eu vou voltar com meu cabelo hidratado. Voltamos! Deixa eu botar aqui, entendeu? Com a coleção toda aqui. Cabelinho hidratado, ainda vai secar mais ainda, mas você pode... Veja a mesma coisa, eu tenho passado perfume no cabelo. Aí vocês viram, ó, os cachinhos ficam bem enroladinhos, não enrolei no dedo. Isso aqui é natural, é só com o resultado do creme. Ele ainda tá secando ainda, vai ficar mais cheio ainda, ó. Mas o movimento, nós temos, pode até dançar um joelmazinho assim. E eu adorei, gente. Ó, vou deixar. A linha Hidrabel tem o quê? Tem o Instagram. Vou deixar aí pra vocês também. E o site também tem. Quem quiser conhecer mais sobre o produto, vai lá, segue, entendeu? E tamo junto. É vocês e eu com Hidrabel hidratada.